Martelou uma vez? Eu tô chateadíssimo. Quem vai gravar? Tá quem vai nada. Gravar? Quem vai gravar? Geral. Geral tá gravando. Ah, então eu gravo depois. Que eu tenho que desligar a câmera ainda. Ih, estrelinha. Ah, troquei. Vai lá, estéreo. Chora aí. Chora a pena. É pra jogar sério ou é pra jogar de zoeira? Caguei, vai, vai jogar 12. Pra gravar, vambora. É pra jogar, é pra matar, Ratão. É pra ligar o hack e mostrar a que você veio. Mano, não é que eu não jogo, mas liga eu dou essa aula, porra desse véio. Hack, mas dá uma disfarçada. Derra uns tiros, porque aquele outro lá não deu pra gravar, não. Ratão de hack. Pô, aquele lá tava muito na cara, nego ia como? Qual é, mané? A mira tá como? Hackeado. E o estéreo usando o hack inverso, né, mano? O dia ratinho. É, o dia ratinho, mano. Mas esse hack do estéreo, a galera acredita nele, né? Do ratão, vou te falar, amigo. Tá mano, eu véio. Tive que jogar o vídeo no limbo depois daquilo que eu fiz. Eu tô cagando se o senhor tá acreditando em mim ou não. Ratão, em sua defesa, o que, que você tem pra dizer pras pessoas? Porra nenhuma. Porra nenhuma. Essa é a sua defesa, porra nenhuma. Quem vai acreditar num cara que usa máscara de hack? Num cara que usa hack. Ninguém acredita do nada em mim? Eu acredito que esse cara foi o segundo a fazer gameplay no YouTube. É, eu dou um crédito aí. Eu dava. Segundo gameplay. Eu dava segundo até ele falar história. Que é o primeiro, porque ele fala que é o primeiro, né? Ô, Rato, na moral agora aqui, ó, sem zoeira. É, dá uma disfarçada mesmo, cara. Na moral. Ô, Ratão, já parou pra pensar. Ratão, cara, já parou pra pensar cara. Que... cara! Mano, eu não tô usando hack não, para com essa porra, mano. Já parou pra pensar que se você fosse o primeiro, você ia poder dizer que você era o patrão de todo mundo, que tinha inventado o emprego de todo mundo aqui, Ratão? É verdade, fosse o primeiro. Ratão. Mas Ratão quer ser o segundo, quer mentir, que é o primeiro e quer usar hack. Aí dá nisso, aí, ó. Fica passando vergonha. Mano, eu gostava quando ele não usava hack, velho, sério. Eu também, adorava quando o Ratão não usava hack, velho. Mano, era muito YouTube. Mais legal. Meu na moral, desde o começo, desde quando eu gravo com vocês, eu tô usando a xereca do hack? Não, Ratão. Quando a gente jogava no início, antes do campeonato, não. Antes do campeonato, o Ratão fedia que era uma desgraça. Aí no campeonato, porra, Ratão como? Só headshot no Zigueira, através de 5 paredes. Através de mapa, né? O Ratão atravessava os mapas, velho. Entre servidores. Que... a melhor piada do dia. PC de batata, mano. You had to plug an onion with that. Nossa, olha o ping dos caras, olha o ping dos caras. Olha falar o pique dos é caras. Fudeu, cara. Não. Eu quero usar o potato quadro drill. Achei. Vem aqui onde tá eu tô. Onde? No, lá no carrinho, lá no trenzinho. No trem? O refém foi localizado. Ó, oh, dá pra ir por cima, hein? Dá pra ir por cima, eles não fecharam, não. Eu tô vendo aqui. Vamos geral por cima. Caralho! Tem um recrutinho lá, hein, mano. Tem recruta. Eu não posso por cima. Vamos geral por cima. Vamos. Mano, quem deixou o Ratão ser líder dessa? Vamos por onde o teu hack. Eu sou líder desde quando eu jogo pra caralho, né, meu? Desde quando ele ligou o hack aí, ô. Cauê. Galera, vamos galera, atenção na janela. Isso, galera, atenção na janela, galera. E falando, aí, galerinha do Mine! Fala, galera do Mine! Todo mundo faz a sua intro de Minecraft aí, vai, Patife, começa você. E aí, galerinha do Minecraft! Eu sou o Patife, eu estou aqui com o Estéreo! E aí, galera, eu sou o Estéreo e estamos aqui com o Drizzy também! Para com essa porra! Fala, galerinha! Eu sou o Drizzy, estou aqui com o Cauê! Ratão, já viu aqui. Esse não tem graça, esse não tem graça. Afasta. Vai. E aí, mano, não faz. Você não faz isso, né? Tá rolando treta aí, gente? Tá. Cauê, você é louco, Cauê! Já desci mesmo. Louco. Ratão aqui, ó. Cauê roubou minha kill muito linda agora. Ah! Ai, caí. Vem pra trás. Nossa, vai nossa, que eu matei cara. O cara? Vai. Não aparece mais ali, não, que tem um cara mirando. Dá volta. Já foi um já, hein? Eu tenho ação, tô sem acabar, velho. Ah, já viu o cara? Tá na tua frente, Ratão. Porra! Matei, moleque! Tô andando em círculos aqui no mapa, todo fazer loucão, dancinha aqui, ó. Eu tenho a Santosana acabar, mas que eu não tenho. Golaço, tiraço, amigo. Oh, é isso aí, time. 3 da manhã, já bateu o sono horrores. Galera, foi o time do Craft, né? Vocês perceberam? Sim, time do Cauê Craft. Oh, beautiful. Ô, eu não vi a intro do rato. A intro de mine do rato, mano. É, rato, faz sua intro de mine aí, vai.
Você sabe por que, que o rato não tá fazendo isso, né? Sabe por que, que ele não tá fazendo? É. Por quê? Por que ele não tá fazendo? Ele ficou ofendido da época que ele jogava Minecraft aí no YouTube pra ficar rico. Eu já vi, você vai dizer que não, rato. Faz uma intro show aí, ratão. Ô, ratão, para de ser chato, faz a intro aí pra todo mundo quer ver sua intro. O rato é uma velha, né, mano? Na moral. Uma velha. Uma velha. Uma intro show aí, mano. Ô, ratão. Nossa. Que isso, amigo? Mó chato, né, mano? Mano, o ratão já foi melhor, aí, né, mano? É, não, não, já... Você ficou me chamando de hack aí? Tá chateado. A gente tava falando nada, ratão. Você que se acusou aí agora. Eu parei com essa brincadeira. Ai, ficou me chamando de mine hack? Mine hack. O ratão voava no servidor mine de, hack. De Hunger Games. Não entendi a brincadeira, o ratão. Fiquei bem triste. Tem que entender não, tu joga Minecraft. Tu joga Fia e mata rato. Beleza? Essa aí foi pesada. Bomba. Ó, faltou um reinforce aqui, gente. Os meus acabaram, eu acho. Eu tenho um aqui em cima, eu vou matar todo mundo. O Patife é muito engraçado com essa porra. Eu não tô me vendo. O personagem andando com essa merda é muito bom, velho. Ele fica com... Eu fui avistado. Achei um hatchbeat aqui, ó. Achou aí? Achei um. Aqui, ó. Tem um carrinho aqui. Eu preciso um retardado. Ih, tem um carrinho, amigo. Parece um monco. Tem aqui. Eu me sinto um idiota jogando com isso aqui. Mano, a menina tá... Ó, vamos libertar ela, na moral. Vamos. Tá... Mano, ela é muito gata. Não! Cuidado aí, mano. Ela menstruou. Mano, por que você fez isso, velho? Calma, a gente vai te libertar, a gente precisa do cachê. Pachip. Vou ficar do lado dela pra deixar Pachip. Ela mais fácil. Dá um close. Ai. Lá na refém menstruada. Não dá, não dá. Fica aí. Ô, já matei um que tava... Nossa, eu tomei nem de onde, mano. Tava vendo a refém menstruada. Ai, ai! Escudo! Matei. Estéreo Mix, vem, Estéreo! Ah, caí também, time! Caralho, que desastre, boa, hein, estéreo. Amigos! Boa, ratão, aí você vai matar muito mesmo, ratão! Por aí! Boa, ratão, vai, ratão! Aí nas costas, ratão! Porra, ratão! Ah, nossa! Porra, tava tinha dois! Ah, que olha isso! Foi culpa do Cauê, mano. Ele me desconcentrou com a menstruação da mina lá, não consegui nem prestar atenção no jogo. Mano, olha isso, o cara me metralhou, mano. Nossa! Ih, o maluco tava com o hack do ratão ali, velho. Mano, que cara é foi... isso, mano? Apanhar de gringo, vai tomar no cu. Liga a porra desse hack aí, rato. Vai, esquece o que eu falei, mano. Essa porra aí. Foda-se. Não lembro quando o rato não roubava. Ah, eu tô tentando jogar a senhora aqui. Mó triste, né, mano? Vou de 12, foda-se, caguei. É o seguinte, galera, vamos tentar ganhar. Foda-se. Nós é mito. Não. Entendeu? Não. Sou mito. Nós não, sou mito. Ah, é? Eu sou família Craft. Não, quem nasceu família Craft nunca será mito. Quem nasceu família Craft nunca será mito. Ah, eu também quero ter uma família Craft. Ninguém ih, pode usar. Família Craft é todos os inscritos que se inscrevem no canal do Baixa Memória. Oh. Então vocês não são da família. Ah, mas você não faz nem intro aí, não sei porque que os caras se inscrevem no seu canal, né? Fala galerinha da família Craft! Não, mentira, não é assim. Aí é assim sim. Não, o pior que deve ser bem assim mesmo, mano. Ó, eu faço assim, ó. Ah, mas eu gosto de fazer, ó. Faço assim, ó. E aí galerinha! É assim. Só que eu falo um pouco mais alto. Né? Não, eu quero muito saber aí. Como fala que é a intro então. Do ratão de Mine, mano. Aposta todo mundo torcendo pro ratão fazer intro e não faz. Nossa, é o ratão mó chato, velho. Nossa, deve ser muito louco a intro de Mine do ratão. Rato parece uma velha. Eu não vou fazer a intro de Minecraft. Faltou só você, ratão. Faltou só mano, você, querido. Quero. Lembro quando o ratão me amava. Que olha só, seu rambado do caralho, filha da puta. Você tá fazendo cagada aí. Olha só. Foi sem querer, não me mata. Porra, eu tô com 12 vidas. Caralho, mané. Ah, vou sair entrando que deu louco agora, foda-se. Calma aí, rato. Calma aí, rato. Mas é o caralho. Ah, me fudi. Ah, ele me fudeu, pô. Não reclama não, que o seu hack abusou. Preciso de ajuda aqui, amigos. Tô com ter... Opa, fodeu. Levei ele, tá bom, não fica triste comigo não. Vamos apagar tudo. Foi uma
Aí se eu matar alguém, eu sou hack. Nossa senhora, essa foi linda. Vamos devagar, gente. Vamos devagar. Nossa senhora, mano. Na moral, vai só headshot. Boa, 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 boa. Explodir tudo ali. É só na cabeça, né? Vai, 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 vai. Puta, acabou meu Stermite, ó, que merda. Ah, morri. Matei, matei, Cauê. Eu tô entrando, tô entrando. Só um, gente, só um, gente, só um gringo. Tô vendo ele já. Entrei, tô do lado aqui do refém. Ele tá atrás do bonde. Ih, tem uma bomba aqui, ó. Bonde. Ai, ai! Caralho, morre, vou matar na pistola, só pra deixar ser boneco. Vai. Peguei. Boa. Peguei o refém aqui, ó. Vou fazer a dança aqui, ó. A dança do hacker, a dança do hacker. Vem, refém, vem, refém. Mano, cadê o Ratão? O Ratão morreu? Ratão ficou chateado. Ratão morreu porque não fez a intro do Minecraft. Essa é a sim, real. Sim, Ratão. É caro, mas poder fazer isso no Minecraft. Quem fala é o Rato Borrachudo. Bem-vindo ao meu jogo de Minecraft Show. Aí, Ratão. O Ratão agora vai matar geral. Agora sim, agora esse vídeo está completo. Nossa, manda ver, mano. Não é assim. Nossa, eu vou jogar agora horrores. Eu vou jogar como eu nunca joguei na minha vida. Fala galera, beleza? Aqui que eu falo Ratão. É assim que eu vou fazer? Não, para. Olá, molequitos e molequinhos. Não, Ratão, você tinha que ser. Fala galera, beleza? Ratão, você tinha que ser. Fala ratinhos e ratinhas. Fala ratinhos e ratinhas. Aqui quem fala é o domingão do Ratão no Minecraft. É isso mesmo, Ratão. Ratão é muito mito, né, velho? Tá aprendendo. Tá aprovado, Cauê? Tá aprovado, Cauê? O que tem que ser o júri? Ratão, do Minecraft. Tem que ser assim, pá, você tem que falar, mano, é normal, velho. Mano, tem que falar mal. É normal, é galera, normal, é galera. Tem que falar mano. De mal. Nossa. Vou matar aqui, então, pesado, hein? Cara, pesado, hein? Mano, nós injeta... Mano, eu injeto todinho no corpo. Acontece. Acontece. Vou tacar uma pavora aqui na refém. Aí só... Cadê o Castle? Não tem Castle. Fica ligeira nessa porra. Para, não, ela é muito bonitinha. Ela... Ô, oh, ninguém fechou aqui, mano. Calma. Ninguém fechou lá em cima, velho. Para. Eu vou ter que te matar. Ninguém sério? Fechou porra nenhuma, tá tudo aberto, mano. Nada. São todos uns merda. Os caras tão só zoando, só. Não leva um jogo assim. Tá tudo aberto sério, mesmo, mano. Ah, a mina meteu de novo, cara. Não, porra. Aí, ó, que errado. Boa, Ratão. Boa, Ratão. É disso que a gente gosta aí, Ratão. Acho que é Ratão, amor. Boa, Ratão, ligou o hack. Esse que a gente gosta, ah, leva todo mundo aí, mano. Vamos. Calma aí, calma aí. Onde tá, Cauê? Desconcentra agora, não, pô. Tá na frente, nossa na frente. Senhora, mano, eu matei o cara. Tomei na ah, porta. Mano, atrás, velho. Me liga. O cara morreu. Puta que pariu. Meu gato botou. Como que eu vou chegar aí, Cauê? Ó, galera, eu vou marcar um pra vocês aí. Vai, 2x2, hein? 2x2, hein? Marquei. Vou marcar. Olha que o Drizzy um é shield, um é shield. Volta. Tá os dois juntinhos lá. Volta, tô marcando os dois aqui. Pega o pixel foda, aí, boa, Drizzy. Drizzy, chama atenção pra eu pegar eles pelas costas. Vai. Dá pra ir? Não, tem um avançando aí pra cima de você. Não adianta não. Tem um avançando, ficou só um aqui. Ó, oh, marquei. Vai devagar e pega o pixel, hein, gente. Ó, vou marcar. Tem alguma coisa aberta aqui já? Tá tudo aberto aqui, o refém tá exposto. Ó, oh, vou marcar, marquei. Na esquerda, hein, Drizzy? Eu queria pegar o shield aqui, mano. Aqui, dá pra pegar. Os caras estão mexendo no teto aqui, eu acho. Ele tá indo por cima, a gente vai estourar o teto. Mano, marquei um monte de vez pra vocês, mano. Vocês são muito ruins. É que tá muito longe, mano. Tá no andar de cima mesmo. Quem é que tá jogando? O Drizzy, eu confio em você. Valeu, Cauê. Eu vou aproveitar essa tua confiança aí pra... Aproveitar essa confiança. Mano, o Patife eu não confio. Porra, confiava. Cauê. O que, Patife? Você... Devagar, Patife. Quanto espaço, mano. Relaxa. É, eles estão por aí, ó. Toma cuidado. Opa, já me viram já. Tô descendo, aí, Patife. Acabei de ver um. Ah, não vi, velho. Puta, eles me cercaram, Driz. Veio um por um lado e um pelo outro, velho. Tentei correr, me fudi. Eles estão aqui? Estão lá com o refém já. Estão com o refém. Vamos pegar o refém. Tá sem escudo. É, defende o refém aí, mano. Aí. Mano, eu não vi nada, velho. Eu não vi nada. Smoke me cegou horrores. Olha, tá. Ele ficou muito miado, mano. Ele ficou com 10 de vida.
Eu não devia ter tirado, velho. Devia ter esperado ele pegar o refém e correr atrás. Mano, eu não enxerguei nada, velho, sem maldade. Eu não sei o que. Eu não vou mais falar nada do hack do ratão, mano. Porque deu conta que ele tá com o hack. Relaxa, eu só consegui, ele para. Vai ganhar agora, hein? Tá, tô conseguindo chegar no seu amor, Pati. Defesa, de novo. De puta novo. Que pariu. Tá, tô comendo um sonho de valsa. Tô chateadão, vai. Aí. Não gostou desse sonho de valsa. É bom, né, Cauê? Mas dá espinha na bunda. Pô, tô com mó fome, velho. Os caras nem falam de sonho de volta, vai tomar no cu. Vai, vai, vai. Eu tive, foco, mas hein? Você não fez um churrasco na casa nova. Foco no Minecraft. Não tem nem geladeira aqui ainda. Eu já pedi pra ele me chamar, mas ele falou que não quer chamar os amigos dele de verdade. Ele só quer chamar os falsos. É isso mesmo. Só os amigos lixo. Ah, por isso que ele me chamou, seu merda? É. Ah, tá. Reforços de parede instalados! Só porque eu não comprei seu mousepad. Isso mesmo. Amigo de verdade compra o mousepad dos amigos. Eu vou ganhar. Não, tem que comprar. Gente, reforça as paredes, na moral, reforça as paredes aí. É, então, eu já reforcei duas aí, amigo. Tem que reforçar reforça aqui aí, também. Reforça aí, calma. Aqui, aqui, aqui. Ô Rato, ajuda a reforçar aqui, velho. Não vai ter como ganhar essa porra, não. Tá aqui em cima, porra. Barricada pronta! Oh, não sobrou nenhum reforço, não, ô Patifo? Não, amigo. Fechei as duas aqui. Caralho, faltou dois aqui, mano. Os do rato. Por que o rato vai reforçar em cima se não tem nenhuma abertura aqui em cima? Também não claro entendo. Que tem, cara, em cima, aqui, só animal. Aonde? Ah, vocês fecharam. Ah, em cima do frigorífico. Boa, mistério. Boa, mistério. Acabou, bem, mistério. Acabou, acabou. Não tem mais como perder isso aqui não, hein, gente. Só o Cauê. Aí vem o Cauê e mostra que tem como sim. Eu deixei. Nossa, ela me deu uma toa, mano. Ó, tô estourando a janela na direita, sério. Lá no final. Olha onde é que tem que reforçar. Aqui, aqui, vem, vem. Lá dentro do frigorífico. Não fica os dois aí não, mano. Espera aí. Ai! Cauê, pega a câmera aí, Cauê. É, então. Já peguei aqui, ó. Tem... Ele tá quebrando... Ah, nossa, boa. Receba esse tiro na sua... Boa. Não, não foi na testa. Vou sair daqui que o cara vai falar, ah, tem um cara no buraquinho. Aí o cara vai me pegar, porque eu tô no buraquinho. E aí, querida, vamos dar aquela menstruadinha só? Muito obrigado. Pô, para de ser trouxa, vou te dar uma injeção. Porra, vocês estão menstruando aqui, né, mano? Na moral. Vai dar processo esse vídeo aqui. Boa, ratão. Vamos processar o Cauê, mano. Por quê? Fica de boa, galerinha. Porra, Driz, caralho. Falta o último só, mano. Mano, vamos surgir, baby. Onde quer que você vá, que você leve o ratão. Ratão correu lá atrás. Aqui não. Oh, eu vi ali, ó. Patife. Não vi ainda. Onde? O seu Patife já aqui, chega atirando. Vamos caçar. Porra, caralho. Ih, rapaz, tira a cara que a gente morreu. Vem foi cá, rapaz. Beautiful. Essa foi a mais beautiful do Brasil. Vamos fazer o dancinha do Hakim. Não, ele demorou. Galera, se gostou do vídeo, deixa o like aí. Tamo junto, ó. Valeu. O Stereo já deu uma mensagem aí, não joguei nada, não fiz nada, cansei, na moral. Tô tristão. Ah, eu já sei nesse, mano.